querendo uma internet com alta qualidade? Vem pra Net Fácil. É fibra ótica, é ultra velocidade. Vem pra Net Fácil. A melhor conexão. Net Fácil. Que não te deixa na mão. Net Fácil. Ultra velocidade. Internet de qualidade é na Net Fácil. Viva conectado com a Net Fácil. Planos que cabem no seu bolso. Ligue agora e assine 3212-7755.